E aí, parceiro? E aí, jovem? Tranquilos? E aí, bom? Ô, oh, como é que foi pra conseguir essa... Calma aí, deixa eu matar esse zumbi aqui. Pera aí. Ô, jovem, como é que foi pra conseguir essa roupa aí? Ah, mas ela não muda nada. Ah, pode que eu achei que protegia, pô. Ah, não, tá nem uma semana aí. Já, acho que já. Não, a gente só tava aqui vendo se tinha loot, munição, tá ligado? Porque a gente tem arma, mas não tem munição. É munição de... eu tô de pistola e sub. É, só que eu tenho muita munição de 12, mas não tenho 12, velho. 12? Ah, se você quiser trocar, viado, se você quiser usar 12, eu te dou as balas dela, você me dá umas balas de pistola. Sério? Ah, pode crer. É que eu tenho todas as armas aqui, eu tenho a Uzi... Tem uma pistola, mas... Pô, você quer uma pistola? Eu te dou uma pistola. Caralho, meu, foda é... Baú não, não achamos. Não. A gente achou baú de pessoa mesmo. Cara, isso vai ajudar muito. Aonde que acha, mano, esses baús? Ah, pode crer. Caralho. Aí, valeu, mano. É... Bora, cadê? Bora pra não? Tem, tem. Você tá quanto tempo aí na cidade? Eita. Olha os lugares bons de loot aí. Você já lootou essas caixas aqui? Lá. E a do lado ali da esquerda? E essa aqui, já lootou? Então, a gente tava lá nos pelados, mano. É muita coisa, não dá não. Mas tem muito baú de gente lá. Tem muito baú de pessoa lá, mano, que eu vi. Caralho. Tipo, tinha um baú pequeno e um baú grande lá onde eu fui lá nos pelados. Aí você tem pé de cabra? Ah, mas se erra, quebra? Meu amigo. Não, não sei, mano. Sei. Pode crer. Pro norte tem, né? Não tem? Vamos lá, então. Deixa eu ativar o GPS. Irmão, você tem algum analgésico aí? Um antibiótico? Tô infectado. É a Benes do Norte, se fala? Obrigado. Ó, vamos ver se tem ali. Vamos lá, volta pro acampamento se purificar. Tu tem carro aqui, mano? É, então dá pra roubar. Deixa eu te perguntar. Antes do mundo cair, você era mecânico? Tem reto aqui? Qual o teu nome? Prazer, Kim. Sou o Rick Grimes. Quer que eu tire a marcação? Eu tiro a marcação. Essa casa? Aqui? Caralho, calma aí, deixa eu tomar água. Nem vi, viado, tava com sede. Deixa eu comer uma parada aqui. É, então. Fico perdidinho aqui, né?